Bom dia, pessoal. Meu nome é Pedro. Quem está gravando é o Murilo. Nós estamos abrindo um canal no YouTube que vai falar sobre trilhas, off-roads, motos aí em geral. Nós vamos colocar vários outros tipos de esporte também ao decorrer do nosso canal. E a gente está começando agora. Então, eu espero que vocês gostem do nosso canal. Aqui a gente vai mostrar um pouquinho das nossas motos que a gente vai usar, que no caso seria a CRF 230 2015, que é a moto geralmente que eu gravo com ela. Essa moto aqui é que eu uso quase em todos os vídeos. Então a gente vai passar um pouco de tudo que você vai ver aí no nosso canal aí, nesse vídeo aí. Então inscrevam-se no nosso canal aí se curtiu. Curtam o nosso vídeo, se possível compartilhem com seus amigos aí. É isso aí, galera.